sabe? E ficou aumentando. Eu vou ter que dar aqui, entendeu? Querido, obrigada. Qual é a problema a Nichambo? Entendeu? Para que vocês cantam? Problema a Tia, depois a Nagatou. Tem que fazer uma live show. Está de atividade show. Chalhos. Ah, para cobrar o clima, tem que ficar. Está de chalhos. Água. E na Tetros, porque da Teta, tudo que vai vir lá, tem lá na Tetra, já vai pôr. Vem para fazer lá. O que vocês querem? Tem que ficar. Não é que ele. Ele vai achar o clima. Ele vai achar o clima.